Vai chamar homem, né? Como tá? Complicado ali. Choveu, acho. Arrancou tudo, ó, desceu quase a serra junto, né? Chuvarada, sujou todo o caminho. Não era fácil e agora com essa sujeirada. Agora estamos chegando, né? Na cachoeira. Eu dei uma prévia aqui, ó. Deixa eu começar aqui por cima, rapaziada. Deixa eu começar por aqui. Não. Dá uma olhada nessa cachoeira, Zé. Olha aí. Onde que vai? Meu Deus do céu. Obrigado, meu Deus.